Opa. Não. Nem vou jogar essa liga, pá. Não encheu muito não nos olhos não. Vou driblar. Vai ser muito envolvente não. Essa liga eu vou driblar. Eu não sei, Paco. É difícil. A única coisa que eu tô jogando mais é BF. Dei uma jogada de Valheim. Valheim. Joguei ele ainda. Só esses. Uhum. Mi 42. Blade Vortex. Vai jogar Blade Vortex com uma bruxa? Tá dando de gelo. Uhum. Roubada.
Tá bom, né? O BF tá puto. Tá em promoção essa peste. R$ 37. Naya. Até agora, muito não, viu, Paco? Só o Wins. Vocês estão prontos para jogar a liga? É foda que... Quando eu assisti o vídeo da liga, que eu olhei, até o Zizarran tava lá também. Olhando, eu tava vendo que o que tava comentando os bagulho lá e ele tava desanimado. O Wid disse que não ia jogar também. O gelo que bota fogo.
E nem mais não, porque faz tempo que eu não vejo ele. Faz tempo. Dá uns tirinhos. Dá uns tirinhos no BF. One of my captors felt no emotion. He did not hesitate to inflict pain. Now, all he feels is intense, unstoppable agony.